É isso aí, pessoal. Vamos lá. Vamos falar de mais um fundo imobiliário. Já fiz aí três vídeos falando de fundos de tijolo. Dessa vez eu vou falar de um fundo de papel. Vou trazer um gigante desse segmento que é o Deva 11. Tá? Então, fazer esse vídeo aqui explicando brevemente sobre alguns indicadores aqui do Deva 11. Que fique claro que não se trata de recomendação de compra ou venda desse fundo imobiliário. Show? Mas antes de eu seguir, quero pedir a tua força aí, quero pedir para você se inscrever, deixar aí o teu like, porque daí você fazendo isso, o YouTube vai entender que esse conteúdo ele é relevante e que precisa ser espalhado aí para mais pessoas. E se você também não quiser perder nada do que eu lançar aqui, clica aí no sininho, ativa as notificações, porque onde quer que você esteja, quando eu lançar um conteúdo novo, você vai receber aí a notificação no seu celular, o que for. Beleza? Então, deixou o like, se inscreveu, clicou aí no sininho. Então, vamos lá, vamos falar um pouquinho do Deva 11. Beleza? Então, o Deva 11, ele é um fundo de papel de categoria high yield. Ele é um fundo que corre um risco maior para entregar aí um resultado maior. Não existe almoço grátis. Para ter maiores retornos, a gente precisa correr maiores riscos, tá? Então, aqui a gente já tem alguns destaques, tá? Tô trazendo aqui o relatório de janeiro, que é o mais recente que a gente tem. Então, ó, o último pagamento aqui foi de 1,10 por cota, tá? Representando aí um dividend yield de 1,25% ao mês. A gente já tá vendo fundos de papel passarem a barreira de 1% ao mês de retorno em dividendos. A gente tem aí um retorno anualizado, né, nos últimos 12 meses de 16%, então isso mostra que o yield do Deva 11 ele é mais alto justamente porque ele corre uma, ele tem um risco maior na sua carteira. A gente vê aqui que a maior parte da carteira do Deva 11 está numa média de retorno de inflação mais 10,44, o que é muito característico de fundos de papel mais arriscado. Como a gente está falando de fundo de papel, esse é um dos parâmetros que a gente precisa avaliar, a inadimplência da carteira. E a gente vê que a carteira do Deva 11 é uma carteira que está 100% adimplente, então é uma carteira que está ali todos os devedores pagando certinho, sem muitos sustos aqui para o Deva 11. Beleza? Então, aqui com alguns comentários e tudo mais, a DRE, e aqui a gente já tem alguns pontos que são interessantes de a gente comentar. Então, majoritariamente a carteira do Deva 11 é uma carteira de fundo de papel, né? A gente tem ali fundos de papel, melhor, a gente tem ali devedores, a gente tem ali papéis, tá? Então, quase 90% da carteira é papel, é crédito. Uma partezinha em caixa, uma outra parte aqui é em outros fundos imobiliários. E aqui a gente tem a subordinação do Deva 11, então isso aqui é um critério muito importante de ser avaliado na análise de um fundo de papel. Então a gente vê que 37% da carteira de CRI do Deva 11 é cota única, ou seja, no caso, né, de você ter ali um problema com o devedor e você foi executar as garantias daquele CRI, tá todo mundo no mesmo patamar, então todo mundo recebe ali sem ordem de prioridade, né? Tá todo mundo no mesmo patamar. Quando a gente vai para sênior, mezanino e subordinado, já existe uma hierarquia, existe uma ordem na hora do pagamento. Então, quando o fundo ele adota posições sênior, na hora de executar as garantias ali de um devedor, quando esse devedor não consegue mais cumprir com os pagamentos, quando o fundo é cota sênior, quando o fundo é cotista sênior daquele CRI, ele recebe primeiro. E aí, depois que todos os seniores receberam, vem o mezanino. Depois que todos os mezaninos receberam, vem o subordinado. Então, quando o fundo tem maior exposição em CRI subordinado, naturalmente ele está correndo um risco maior. Obviamente que quando a exposição é via CRI subordinado, o retorno ali é maior porque o risco é maior, tá? Então, a gente vê que 12% da carteira do Deva 11 está exposta ali em CRI subordinado, né? Majoritariamente a gente tem ali em exposição em cota única, depois cota sênior. Então, quase 70, melhor, mais de 70%, né? 74% da carteira está em CRI de cota única ou CRI E, na verdade, né? CRI cota sênior. Então, isso traz uma certa tranquilidade pro fundo. Ele não, ele é um fundo mais arriscado, mas ele também está fazendo um bom gerenciamento do risco dele, tá? Um outro indicador que me permite falar isso é a LTV, né? Eu já fiz um vídeo explicando o que é LTV e por que ela é importante na análise de um fundo
de papel, e a gente vê que a LTV média aqui do Deva 11 está abaixo de 50%, o que é um parâmetro muito satisfatório. A gente consegue ver também aqui que o Deva 11 tem uma boa participação, tá, no Brasil, né? Então a gente tem uma boa diversificação geográfica. O Deva 11 só não está presente em 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 estados. Beleza? Está aqui a Ilha de Marabá e tudo mais. Então ele não está presente em 11 regiões do Brasil, né? Em 11. Vamos colocar 11 regiões do Brasil. Tá? Então a gente tem uma diversificação bastante interessante por regiões aqui. Então, essa diversificação também é bastante positiva para o fundo. E aqui a gente tem a carteira de CRI. A gente vê que a carteira ela está 100% adimplente, né? E aqui, como é que a gente sabe que esse cara ele é um fundo de maior risco? Pela remuneração. Então, ó, deixa eu arrastar aqui, ó. Então, ó, a gente tem, ó, IPCA mais 11, IPCA mais 10, IPCA mais 11,5, IPCA mais 12, IPCA mais 12. Então, a gente consegue ver que os retornos aqui de cada devedor, eles são altos, muito presos ali ao IPCA e uma taxa pré-fixada alta. Tá? Isso aqui é muito característico de fundos high yield, de fundos que correm maiores riscos. Beleza? Ó, IPCA mais 15,5, IPCA mais 12, IPCA mais 14. Então, isso é muito característico de fundos que correm um risco maior. Então, apesar do fundo correr um risco maior, ele também faz um bom gerenciamento do risco que ele corre. Beleza? Então, deixa eu trazer um pouquinho aqui, só para vocês verem a carteira de crédito, né? Então, a gente tem aqui os devedores, tá? A carteira de crédito do Deva 11, né? Mais detalhada aqui. Beleza? E aí, para cada devedor aqui, a gente tem garantias que vão ser acionadas, que vão ser executadas no caso de algum problema com algum desses devedores aqui. Beleza? Bom, bem simples, bem de boa, fazendo um resumão aqui do relatório do Deva 11. Beleza? Bom, quero reforçar aqui, tá? Na descrição desse vídeo, eu estou deixando dois links, um deles para você fazer aí a aplicação da mentoria High Five. Se você deseja ter um acompanhamento individual da sua carteira de investimentos, faz a tua aplicação, que daí nós vamos conversar para ver se a minha mentoria ela faz sentido para você. E eu vou deixar aqui o outro link para a planilha do Método FQ, que é uma planilha onde quinzenalmente eu mando a seleção dos melhores fundos imobiliários de acordo com os meus critérios de seleção, os critérios do Método FQ. Então, tá aqui na descrição desse vídeo. Beleza? Bom, espero que vocês tenham gostado, espero que tenha ficado claro e reforço também para você deixar o teu like, você se inscrever, ativar a notificação para você não perder nenhuma novidade que sair aqui no canal. Beleza? Bom, é isso. Nos falamos aí no próximo vídeo. Forte abraço!